Matheus é uma pessoa muito extrovertida, muito amigável. Adriana é uma pessoa simpática com todo mundo, é uma pessoa sincera, ela é carinhosa. Ele adora estar rodeado por pessoas, pelos seus amigos, pelos seus familiares. Ela é também muito comprometida com o seu trabalho, com os estudos, exclusivamente comigo. É uma pessoa super romântica, super carinhosa. Ele é um verdadeiro príncipe, vamos dizer. Ela é uma pessoa também bem sensível, chora muito fácil, principalmente naqueles dias, né? Ele é apaixonado por música, ele sonha em viver da música, tocar saxofone, seja tocando, seja cantando. Essa é realmente a paixão dele. Gosta muito de jogar futebol, apesar de ele não ser um bom jogador de futebol. Ele adora jogar, todo final de semana tem que ter aquele futebol com a galera. Me troca pelo futebol, dia de semana, mas tudo bem, não tem problema. Ela é um presente de Deus para toda a minha vida. A Adriana, ela gosta de ficar com papinhos, com as amigas, né? Que mulher que não gosta de fazer isso? Ela gosta de passear no shopping, ficar namorando as vitrines, só namorando, porque nesse momento a situação tá meio criteriosa. Agora ele comprou videogame, está super empolgado com esse videogame, está viciadão também. Eu acredito que ele vai ficar bonzinho ainda, mas ainda está devagar. Diz que gosta de malhar, ir na academia. Mas faz muito tempo que eu não vejo ela erguer peso. O único peso que ela levanta assim é quando vai comer, almoçar, garfo, colher, né? E ela gosta de cantar na igreja e ama estudar. Nossa, não pode ver um livro que quer ler. Nunca colou em prova. Nunca vi isso na minha vida. Enfim, é uma pessoa totalmente dedicada. Como pessoa, como noivo, como futuro esposo, eu digo que ele é o melhor homem que eu já conheci. É uma pessoa extremamente romântica, carinhosa. Eu sempre chamo ele de príncipe, porque eu nunca imaginei encontrar alguém assim como ele é. Deus foi muito bom comigo em ter mandado essa pessoa tão especial para cuidar de mim. Quero dizer que estou muito feliz por estar realizando esse sonho com você. Encontrar você foi completar algo que faltava em mim. Eu espero que a partir de agora a gente vai começar com uma nova vida, uma nova família. Enfim, você é a pessoa que mudou o meu sentido de viver. A gente está ansioso por isso, estamos orando a cada dia mais para Deus nos abençoar, nos dar força. Neste novo caminho que estamos trilhando junto, prometo te fazer a mulher mais feliz do mundo, prometo te proteger, cuidar de você. Agradeço muito pela vida dele, amo muito essa pessoa especial que Deus me deu. Quero dizer que eu te amo muito e que você não tem preço,
o que você representa para mim. E eu te amo e para sempre vou estar com você. Take me the way I...